Bom dia, meus amores! Bom dia, bom dia, bom dia, pessoal! Tudo bem com vocês? Já olharam o café da manhã da gata, né? E, gente, é lógico que eu tinha que gravar esse vídeo, né? E olha só os presentes maravilhosos que chegaram, que vocês já olharam aí no começo do vídeo. Povo, show de bola! Olha só, a garoto querida mandou bombons, mandou presente, mandou tudo, que eu vou já estar mostrando aqui pra vocês, né? E daqui a pouco vou falar pra vocês quem que mandou, né, esses presentes, esses mimos maravilhosos que chegou ontem, no caso, quinta-feira pra mim, aqui em Arari, querida, tá? É, babadeiro. Vamos tomar café, querida. Hoje eu preparei pra vocês mamão e um docinho aqui de goiaba, né, finíssima, querida. Como a gata começou a dieta dela, que já tá vindo aí o Festival Junino e ela tá voltando aos palcos, pra quem não sabe... Ela está, começou uma dieta, agora sim, gente, eu vou levar a risca a minha dieta. Vocês pensam lá, o pessoal fica brincando com minha cara lá no Instagram, dizendo que eu não tô levando a minha dieta. Eu vou levar a minha dieta, agora começou, é sério mesmo, gente. Eu sei que a mesa dela não tá muito light, mas lógico que quem tem que se controlar sou eu, né, querida? Aí, ó, vou aqui no, nas torradinhas. Tem biscoitinho, tem um bom leite dela, aquele leite em pó maravilhoso que vocês adoram ver a gata. Não preparei cuscuz, porque a mesa já tá farta, graças a Deus. Que nunca falte a mim, a vocês e nem a minha família, né? E tem aqueles bombons maravilhosos, aquele chocolate maravilhoso que eu amo, amo, amo. Mas vou comer moderadamente, moderadamente, né? Da garoto. A garoto é lá do Espírito Santo, gente. Deixa eu explicar pra vocês. Vou já mostrar aqui o presente maravilhoso que eles mandaram pra mim. Bom, gente, eu recebi também, eu veio também juntamente essa carta aqui, né? Quem mandou... Foi a Janaína Alves. Ela, se eu não me engano, ela tá em Paris. Ela tem pesquisado antes de gravar o vídeo aqui pra vocês. Mas parece que ela tá em Paris. Ela me acompanha lá de Paris, né? Acompanha meus vídeos. E também juntamente com a Marcela Lima, que mora em Espírito Santo. Como ela queria mandar os mimos pra mim, a Garoto, a empresa, né? A fábrica Garotos que tem Espírito Santo. Ela pegou, mandou pra mim tudo isso, né? Gente... Eu fiquei... esqueci também, tem a minha belíssima, maravilhosa, minha xícara, minha tigela, querida, pra tomar seu bom café, seu bom leite, seu bom mingau. Janaína pensou em todos os mimos, detalhes que eu amei, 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 gente. Nossa, eu tô, assim, passada. Fiquei muito, muito feliz de ter recebido. Lógico, sem esquecer, né, da madrinha aqui, pra ela não... A madrinha também, que sempre mandou presente pra mim, Lina Maria Mesquita. Todos me ajudou assim, sabe? Babadeiro. Eu aqui, Lina é tudo aqui, sabe, gente? Um beijo, querida. E Lina tá passando pelos probleminhas aí, mas em nome de Jesus, logo, logo vai estar tudo resolvido, né, gata? É assim, a vida da gente é assim, altos e baixos. O que a gente não pode é deixar, ó, os problemas nos vencer. Bom, gente, a Janaína mandou, eu acho que ela tá em Paris. E de Paris ela enviou esses presentes maravilhosos lá da loja Bombom Garoto, da Garoto, né? Que fica no Espírito Santo. Lá no Espírito Santo. Gente, é cada... Foi... Amei, cara. Que lindo, que lindo. Aqui também, bombons. Aqui tudo, né? Ela mandou pra mim. Deixa eu tomar meu bom café. Eita, gente, já tava adoçado. Que eu pedi pra Heralda não adoçar. Aí, gente... Ai, quando chegou eu fiquei passada, gente. Mas passada é o que eu vou mostrar agora, que ela arrasou. Eu já mandei um beijo aqui pra Marcela Lima. Obrigada, Marcela. Através de Marcela é que pôde chegar, né? Aqui no correio ela enviou pra mim, pediu meus dados, né? Minha caixa postal. Aí, inclusive, vocês quiserem mandar também mimos pra mim, gente, pode mandar, tá? O que vocês quiserem, eu aceito de coração. É o carinho de vocês. Vou estar deixando aqui minha caixa postal na descrição desse vídeo aqui também, tá bom? Pra vocês que querem mandar. Gente, olha, olha, olha só o que chegou. Esse aqui foi o presente mais babadeiro que ela mandou. Porque, apesar de eu não sou uma pessoa muito ligada em marcas, eu não conheço quase nada de marcas. Pra mim, sendo roupa, pra mim tá... Aí eu, quando eu tava tirando o presente, né? Aí eu, ai, meu Deus, uma cueca, tá tudo bem. Aí depois que eu postei no Stories... O povo disse, bicha, tu não tem noção do que é essas cuecas. Aí eu digo, o que, mulher? Mana, disse que é grife, querida. É cueca pra rico, tá, mana? É da Coach. Deixa eu ver se eu... Eu botei bem aqui pra minha...
Porque vocês sabem que a bicha tem amnésia. É da Coach. Coach. Adoro a Coach, querida. Vocês pensam que é só os famosos que usam? Agora a gata vai usar a cuequinha da Coach. Eita, mulher. Janaína Alves. Gente, eita. Essas cuecas, gente, eu vou usar num momento mesmo bem, bem elegante, né, querida? É pra me usar quando... E eu vou estar mostrando pra vocês quando eu for pra algum evento, alguma coisa assim, chique. Tá aqui. Vai estar guardada em 7 chaves pros Marge Cleans, não dá a Elza, né? Claro. A bicha não é besta. E é isso. Janaína, minha querida, muito obrigado. Muito obrigado mesmo de coração. Você aí que tá em Paris. A Marcela Lima também. Muito obrigado por... Através de você chegou esses presentes maravilhosos, esses mimos maravilhosos pra mim. E eu, gente, aqui na carta ela agradece todo o carinho aos vídeos que eu gravo e tudo. E ela é muito realizada por me conhecer. E eu, na verdade, eu que fico encantado e eu que tenho a honra de conhecer tanto ela quanto vocês também que me acompanham aqui. É uma gratidão inexplicável. Desde lá atrás, no começo do vídeo, né? Então assim, sem vocês, como eu digo, sem vocês nada disso seria possível. Então assim, obrigado pelo mimo, amei, vou carregar, né? Vou usar, vou utilizar. Já dividi a metade dos bombons com minha família, né? E a Marcela lá no Espírito Santo, bombom garoto, bombom a garoto lá do Espírito Santo, muito obrigado pelos mimos, presentes, pelos mimos. Muito obrigado mesmo, os bombons maravilhosos, amo, amo. E a Marcela Lima, querida, beijo, obrigado também por tudo, obrigado pelo carinho. E você, Janaína, muito obrigado também. Beijo, fica com Deus, que Deus abençoe todas vocês, tá bom? Valeu. Agora vamos tomar o café da gata, vamos lá. Oh, uau. Bom que só.